A arquiteta Raquel Rounik, que atualmente leciona na USP e já fez parte do Conselho de Direitos Humanos da ONU, esteve na Unisanta na semana passada. Em uma aula conjunta direcionada também a estudantes da Unisantos, a especialista em urbanismo falou sobre a profissão e lançou o livro A Guerra dos Lugares. Dezenas de estudantes de arquitetura lotaram o auditório da Unisanta para acompanhar a palestra sobre a carreira de Raquel Rounik e o lançamento do livro A Guerra dos Lugares. A especialista em urbanismo escreve para a Folha de São Paulo e também tem um blog. Infelizmente, a gente tem muito pouca coisa para se orgulhar do ponto de vista de política urbana, de política habitacional no nosso país, né? Na verdade, a maior parte das nossas cidades foram autoproduzidas pelos próprios moradores, nos lugares que sobraram, que o mercado não quis ocupar. E depois a gente vai consolidando isso, sempre depois das pessoas já estarem lá, já estarem morando. Raquel conhece a Baixada Santista. Na adolescência, passava férias em Santos e em Guarujá. Para ela, o nível das políticas urbanas na região precisa avançar. E os desafios são muitos. Com toda a grana que circula nessa Baixada Santista e que aumentou enormemente na última década, nós ainda temos milhares de pessoas morando em palafitas e que essa questão, até agora, foi enfrentada de uma maneira absolutamente tímida, né? Quando não autoritária e desrespeitosa, eu acho que isso é uma espécie de grau zero, né? Ofertar moradia de qualidade para todos. A Baixada Santista é muito especial. É especial porque ela tem uma paisagem cênica absolutamente incrível, ela tem um ambiente completamente particular, ela tem uma dinâmica econômica forte em função da presença do porto e de toda a ligação que estabelece, né, com o Planalto e com aquilo que está estabelecido em Cubatão. Entretanto, nós ainda temos um enorme passivo ambiental e um enorme passivo social a enfrentar para transformar realmente, aproveitar realmente aquilo que a Baixada tem de lindo e de especial. A estudante de arquitetura da Unisanta, Ana Paula, foi uma das alunas que fez o convite à especialista para vir a Santos. Por que que ela é referência? Pelos trabalhos dela, né? Aqui na Unisanta, a gente tem mais de um professor que recomenda os livros dela para a gente. A gente está sempre estudando com os livros dela. A gente estuda muito os conceitos que ela aborda, então acho que foi uma grande chance e eu não podia perder a chance de vê-la pessoalmente, porque eu sou uma grande fã. Então, estou muito feliz que muita gente veio hoje também prestigiar ela e o trabalho desse lançamento de livro, e eu espero que dê tudo certo hoje. Após a palestra, Raquel debateu com os alunos temas relacionados ao livro. A obra de 423 páginas trata das mudanças fundiárias em vários países do mundo e, inclusive, está entre as finalistas do Prêmio Jabuti desse ano. É fruto da minha experiência de 6 anos como relator especial da ONU para o direito à moradia adequada. Então, é uma leitura sobre a situação da moradia no mundo, nas últimas décadas, e também uma discussão sobre a relação entre essa situação da moradia e as políticas urbanas no mundo também, nas últimas décadas. Na última parte do livro, eu trago a trajetória do Brasil, de financiarização da terra e da moradia no Brasil, como é que ela também ocorre nesse período, na especificidade do processo brasileiro. Ela tem essa linguagem que fala com jovens, muito importante. Ela tem essa linguagem mais próxima com a gente e ela é uma referência, ela é maravilhosa, na verdade. Então, todo mundo admira muito ela, todo mundo ficou muito nervoso para conhecer ela, está todo mundo esperando ela desde o começo do ano. Então, é uma oportunidade muito especial, assim. O livro A Guerra dos Lugares pode ser encontrado nas principais livrarias do país pelo preço de R$ 62.